Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção, mais um vídeo de Povoando Newcrest, gente. É o penúltimo vídeo. Semana que vem eu vou trazer o último vídeo, que vai ser um vídeo duplo. Eu vou construir duas casas, uma do lado da outra, em dois terrenos diferentes. Então, é o penúltimo vídeo. Bom, gente, então eu trouxe um shopping. Não é um shopping grande, maravilhoso e tal. É um mini shopping, porque o terreno era pequeno e não ia dar pra colocar muita coisa, não ia dar pra colocar muitos andares. Então eu deixei um shopping de dois andares mesmo. Ele não é nem um shopping, né? Assim, porque shopping tem cinema, tem essas coisas, né? Alguns, né? Então eu fiz esse mini shopping como se fosse mais um centro de lojas, mais ou menos assim, um centro de lojas moderno, em Newcrest, né, do lado do McDonald's, que é lá no finalzinho. Então, eu só vou postar um mapa agora, quando já tiver tudo concluído, viu? Pra eu não postar um agora, depois postar outro. Então, quando tiver tudo concluído, que eu vou tentar fazer o mais rápido possível o outro vídeo, só que só vai sair na quinta-feira que vem. Então, assim que tiver tudo concluído, tudo ok, eu vou postar o mapa pra vocês. E eu não tá dando pra ler, porque eu gravo a minha voz no Sony Vegas, né? No Vegas Pro. E a letrinha tá muito pequena, eu não consigo ver direito daqui. Então, é o terrenozinho do lado do McDonald's, não tem erro. É bem de boa esse terreno. É um tamanho legal, mas não tão legal pra fazer um shopping inteiro, né? Então, eu coloquei 10 lojinhas nesse shopping. E todas são funcionais. Gente, como que ela ficou funcional? Eu deixei com um lote de comércio e em cada uma dessas lojinhas eu coloquei uma caixa registradora. Só que o trabalho é muito complicado, né? Porque vai ter que ser uma pessoa só e os funcionários, se você tiver um pouco mais de dinheiro, né? Para contratar muito funcionário, para cuidar de todas as pessoas. Não vieram muitas pessoas, não, quando eu fiz o teste, né? Veio uma quantidade razoável, né? Então, deu pra vender, pelo menos na onde eu coloquei itens à venda, né? Eu coloquei itens à venda, eu vou logo explicar pra vocês, caso eu esqueça. Eu só coloquei os itens mesmo pra vender, pra testar mesmo, só na parte de baixo. Em todas as lojinhas de baixo, os itens estão pra vender. E na parte de cima, eu só coloquei das lojas do lado esquerdo. As lojas do lado direito, quando eu ia começando, o meu The Sims parou de funcionar. A sorte que eu tinha salvo. Então, eu peguei e deixei só assim mesmo, né? Então, vocês vão decidir. Porque do lado direito, da parte de cima do shopping, tem uma loja de animais. Então, é porque, gente, eu não tinha ideia do que colocar. Tem uma lojinha de hamsters. E tem também peixe, né? Aquele aquáriozinho pequeno de peixe. Então, como a maioria, eu acho que uma grande parte das pessoas não estão comprando a nova coleção de objetos, né, que realmente é um absurdo, é a coleção que vocês chamam até de flop, eu deixei essa loja mesmo só com hamsters, eu não enfeitei tanto assim, e para caso vocês queiram tirar e colocar outras coisas, vocês podem baixar tranquilamente, e a única coisa mesmo que eu usei do pacote foi porque eu não me toquei, foi uma mesa que tem de aquário, né, eu só fui puxando os itens mesmo para essa parte de baixo, porque eu não fazia a mínima ideia de como fazer essa parte aí de baixo, né? Do que colocar. Então, eu filtrei os itens ao trabalho. E quando eu tirei da filtragem, né? Apareceu aquela mesinha que é de aquário. E eu nem me toquei, porque eu tô com a cabeça no mundo da lua. E coloquei ela aí, nessa parte aí que vocês estão vendo. E aumentei ela de tamanho e pronto, ela ficou de boa. Vocês viram que eu coloquei rapidinho, hein? E depois foi que eu fui perceber que realmente ela é do novo pacote, que muitas pessoas não têm. Né? Muitas pessoas não estão comprando, porque é um preço absurdo, por uma mini coleção. Então, se vocês quiserem substituir por alguma estátua, por alguma coisa, vocês substituam. Não tirei porque eu achei realmente que ficou legal aí, né? E depois, quando eu percebi, né, foi que eu vi que... Eu pensei em trocar, mas não, vou deixar aí mesmo. Nessa parte de cima, eu fiz alguns quiosquezinhos, ó, como vocês estão vendo. E eu não lembro se eu coloquei essas coisas do quiosque para vender. Então, quando vocês baixarem, já tá na galeria, já vou deixar o link aí para vocês baixarem. Vocês dêem uma olhadinha, cliquem aí nos itens para ver se tá tudo ok, né? Se tá tudo para vender, tudo à venda. Então eu vou explicar direitinho, minha garganta tá querendo fechar, gente. Eu acho que é o clima que tá fechando aqui, eu já falei para vocês. Toda vez que o clima tá querendo fechar, minha garganta fecha junto com o clima, então tá tudo fechado. Bom, então eu não tinha feito a parte externa, assim, colocado algumas árvores nem nada. E como o terreno é muito pequeno, não deu nem para dar uma enfeitada. Super enfeitada, né? E, enfim,
Deixa eu ver mais. Iluminação externa ficou pouquíssima. No final, vou colocar também só alguns postezinhos. E essa primeira loja, gente, é uma loja bem óbvia. Agora, por que que eu resolvi fazer um shopping e resolvi fazer várias lojas? Eu acho que eu até comecei a explicar no começo, mas não terminei. Porque vocês me pediram vários tipos de loja. Então, eu peguei esses tipos, né, e coloquei em uma construção só. Pra ficar mais atendendo ao pedido de todo mundo, né? E a primeira mais pedida era a loja de roupas. Então, essa loja é bem simples, gente. Todas as lojas estão simplesinhas. É só mais pra preencher mais os espaços. A jogabilidade tá legal, eu gostei muito. Só que, como sempre, o dia no The Sims 4 passa muito rápido. E rapidinho você tem que fazer todos, né? Fazer as vendas e se mandar. Então, aí é uma loja de roupa, uma loja bem de boa, de roupas mais casuais e etc. A lá de cima é que eu vou fazer uma loja mais discreta. Se eu não me engano, tem 3 lojas de roupa. Bom, então aí é uma loja de eletrônicos, é? De eletrônicos, é? Meu Deus, não tô lembrando. É, mas eu acho que é de eletrônicos, sim. Então tem algumas TVs de tela plana, tem alguns tablets, não tem computador, né? Eu queria colocar notebooks também, aí eu lembrei que o The Sims 4 não tem notebook. Então, é uma coisa bem estranha, porque no 3 tem, no 4, que eles dizem que é mais moderno, não tem, né? Então, é uma coisa que está faltando. Então, se algum dos criadores não vão não vão me ouvir, mas se algum dos criadores estiver assistindo, por favor, traga notebooks para o The Sims 4. É uma coisa muito... Eu uso notebook, eu jogo em notebook, muita gente que me assiste também joga em notebook. É mais prático, né, do que carregar um PC para um lado para o outro. Então, o notebook é uma coisa, assim, principal na atualidade. Então, se vocês acham que o The Sims 4 é tão atual, tragam um notebook, né? De boa aí pra nós se divertir um pouco mais. Bom, então, essa terceira lojinha aí no canto é o Pet Shop. É muito pet shop. O Pet Shop não vende animais, mas vende coisinhas de animais, né? E eu tava totalmente sem ideia, porque o espaço era pequeno. E aquelas prateleiras do alto trabalho, elas ocupam muito espaço. E eu tava com medo de não ficar, assim, 100% funcional. Não dá pra sim entrar, né? E comprar. Mas até onde eu vi, deu certo. Até onde eu vi, tava dando certo. Bom, então, ó, coloquei algumas prateleiras. Eu mudei muitas coisas de lugar. Mudei muitos itens também de lugar. Ó, itenzinho pequeno que eu tô falando. E deixa eu ver mais o que eu tô colocando. Ó, tô tentando preencher todos os espaços com as coisas do Gatos e Cães. E foi aí também que eu coloquei coisas do novo pacote sem perceber. Como aquelas caminhas, né? Eu achei as caminhas bonitinhas, eu coloquei. E como eu falo pra vocês, eu não jogo muito, eu sou mais construo. E eu não ligo muito, não vejo muito os iconezinhos que aparecem. Então, aí eu coloquei. Mas se você não tiver, não se preocupe. Se você tiver todo o conteúdo, até essa nova coleção de objetos, eu acho que dá pra você baixar de boa. Vai faltar umas lojinhas, mas é só vocês copiarem cômodos de outras lojas e colocar. Ou vocês criarem outras lojas com alguma coisa. Usem a criatividade de vocês. Como eu tô fazendo speed build, eu tive pouco tempo... Tempo pra planejar essa speed build, né? Porque eu fiz a construção Not So Berry. E depois tive que gravar a série. E a série não deu certo. Eu tive pouco tempo pra planejar o shopping. Eu nem ia fazer um shopping, eu ia fazer uma loja só, mas eu resolvi mesmo fazer o shopping por causa dos muitos pedidos, né? Então, como eu não tive tanto tempo assim, eu não foquei muito em o que essa loja vai ter, o que dá mais pra colocar aqui e tal. Mas, isso aí vai com vocês, da criatividade de vocês mesmo quando vocês baixarem, né? Então, eu ia fazer até uma loja meio que de cupcakes e tal, vocês vão ver daqui a pouco, quando eu vou tentar fazer... Mas foi aí mesmo que as minhas ideias acabaram para lojas e eu resolvi fazer a loja de animais, né? De hamsters. E eu coloquei os 4 tipos lá. Então, deixa eu ver. Pronto, aí é a loja de brinquedos. Aí nessa parte é uma loja de brinquedos, mas não tem muitos brinquedos. Né? A não ser que a gente use conteúdo personalizado, que tem muito brinquedo com conteúdo personalizado. Muito mesmo. Eu baixei uns packs de Natal. E eles até nem funcionaram no meu computador. Mas que tem muita coisa, tem, gente. E os criadores de conteúdo personalizado são... Eu sou fã número 1, porque... Tu é doido, gente. Tem muita coisa legal, tem muita coisa bonita que você fica besta, viu? Então, deixa eu ver mais. Pronto, essa é uma livrariazinha, uma livraria pequena, né? Que não deu pra colocar muita coisa à venda, porque, então... Eu teria que colocar a estante toda à venda, né? Aí a segunda loja de roupas, que já são roupas mais... Como que eu posso dizer? Chique, é? É, posso dizer assim, que são roupas um pouco mais chiques, um pouco mais
informais, não sei, formais, né? As informais são lá embaixo. Então, eu vou colocar... Essa aí foi a que eu preenchi mais rápido, gente, porque não tinha mais outros estilos de roupa. Ó, vocês estão vendo que eu coloquei terninho, coloquei calçado também, coloquei essas... aquelas roupas, tipo uns vestidinhos mais chiques e tals, né? Pra diferenciar um pouco das lojas. Aí que eu ia fazer a loja de cupcakes, gente. Aí seria a loja de cupcakes. E eu ia no debug e ia pegar todas as bandejinhas lá de cupcakes, cupcakes individuais que tem lá, e ia colocar aí. Mas, gente, eu tava totalmente sem inspiração. Eu parei de gravar, continuei gravando. Mesmo assim, não conseguia, né, colocar... o que tinha na minha cabeça em prática com os itens que tem no The Sims 4. Então, o que foi que eu fiz? Fiz a loja de animais, né? Vocês estão vendo, ó, coloquei as gaiolazinhas dos hamsters. Vou colocar, pronto, coloquei o aquáriozinho de peixe ali no canto. Vou colocar alguns brinquedos e vou colocar algumas coisas na parede para não ficar tão vazio. Mas se vocês quiserem tirar tudo isso e fazer outra loja, podem ficar à vontade. Dá para fazer uma super loja de brinquedo aí também. Uma segunda loja de brinquedo, né? Já que já tem uma... Então dá pra fazer outra tranquilamente. Bom, essa aí eu copiei a loja de roupas e eu deixei tudo, praticamente todos os itens, só mudei as cores da parede, do piso e etc. E aí eu fiz uma segunda loja de eletrônicos e eu mudei as cores das TVs para cores mais claras. E enfim, gente, eu acho que já tá terminando mesmo. Vou colocar só algumas plaquinhas meio que indicando que é cada loja, porque eu não pra falar a verdade, não tem espaço pra botar em cima, né, assim... Loja de roupa, loja de não sei o que. Então eu coloquei as plaquinhas mesmo. Bom, gente, eu vou colocar iluminação externa e eu espero que vocês tenham gostado desse penúltimo episódio de Povoando New Crash. Se vocês gostaram, deixa o like aí, se inscreva no canal se você não for inscrito. E até o próximo vídeo.